Tá bonito, viu, gelote? Nossa, mãe, nossa. Olha, tá bonito. Ai, é fácil. Deixou até sair a flor. Ô, Davi, tira uma dessa pra mostrar pra Márcia. Ela falou pra gente em casa. Gente, olha, gente. Que cavalo misturado com, sei lá, com ovelha. É. Ó, Gabi, tira uma desse caco, tá bonito, ó. Olha, olha aí, que tá bom o negócio ali da peruda, só pra lá, vira pra lá, vira pra cá. Pular, Gabi. É, pular, agora é aqui. Assim? Isso, vai, calma. É, tira. Tá saindo o cisne lá, a gente tá uma viradinha. Peraí. Fumeia. Tá, tu sabe? Ela é igual. Tudo pelo. Você viu como ela é sabia? É. Que linda. Ela foi no alto. Duas fotos tirando de mim. Uma popoleta. Nossa, eu vi 20 anos. Uma popoleta aqui, ó. Ah, tá melhor. Ah, chega. Ah, tem tanta coisa. Ô, capa. Cai caça, hein? Ô, fica. Nossa, preta essa aí. Olha lá, ela tá. Aqui tá vendo? Parece uma pintura, né? Todo dia, além de não ter mais pessoas.